A mecânica que você procura para o seu carro tem que ser de confiança. A Nunes e Conter tem profissionais qualificados e certificados com equipamentos de última geração, além de levar a marca Bosch Car Service à sua frente. Precisou de mecânica? Nunes e Conter, na rua João Pessoa, número 933. O calçadão da Praia do Centro de Tapes continua nas mesmas condições desde a última enchente em 2015. O caso se agravou este ano com as novas cheias na Lagoa dos Patos. Segundo informações, o projeto de revitalização foi feito e aguarda recursos financeiros e licitação para ser feito. Até lá, um dos principais pontos turísticos de Tapes segue destruído.